dizem por aí que nos telhados vive uma assombração que de noite chega em segredo, aproveitando a escuridão. É a pisadeira que vai atacar todas as crianças depois do jantar, que vão dormir de barriga pra cima, com o bucho cheio de tanta comida. Pisadeira vem e põe-se a pisada, uma dor no peito que não quer parar. Criança percebe, não consegue escapar, só a mamãe pode ajudar. Pra pisadeira é bom se mandar, pro pequeno melhor se virar. Ô, meu filho, mamãe falou pra você não comer muito.